natural que as pessoas elas avaliem no primeiro plano o resultado desportivo. Então, nós não obtivemos bons resultados desportivos e isso foi reflexo do que nós tínhamos à disposição, tanto na questão dos recursos humanos, estrutura, né, melhoramentos na estrutura física. Né, mas nós estávamos trabalhando, né, e tínhamos a certeza de que a evolução viria. Né, porque há um aspecto no futebol que as pessoas avaliam muito o resultado dentro de campo. Né, a plástica do futebol, o resultado. Né, e nós, como gestores, precisamos avaliar o clube como um todo, apesar de reconhecermos que o resultado não foi aquele que esperávamos. Nós tínhamos certeza, confiança nos processos e sabíamos que o Criciúma iria evoluir. 2022 foi um ano que o trabalho desenvolveu de uma forma bastante qualificada. Eu acho que a gente fez uma competição, principalmente de primeira fase, com bons resultados, né? Classificamos na segunda posição, classificamos, se eu não me engano, com duas ou três rodadas de antecedência. Mas a gente pecou na fase de quartas de final, uma fase decisiva, fizemos um bom primeiro jogo. E infelizmente, por 20 a 30 minutos de um segundo tempo mal feito, a gente acabou sendo castigado e eliminado de uma competição que tínhamos totais condições de ser campeões. Olha, eu penso assim comigo, tu faz o que é correto. Se deu errado, mas tu sabe que a tua consciência está certa. Porque, inclusive, eu tive com o Criciúma um tempo atrás, lá na Barra Funda, no CT do Palmeiras, e justamente lá tinha uma frase muito parecida com aquilo que a gente pensa. Tu tem que trabalhar, independente de um resultado, no momento, acreditar nos processos. Se naquele momento que a gente perdeu um jogo, a campanha era muito boa, o trabalho era muito bom, tu perdeu um jogo e, por causa de um resultado, por exemplo, tu demite algumas pessoas, tu tem que refazer tudo de novo, tu vai começar do zero. Então, tu tem que ter esse planejamento, essa consciência, e graças a Deus, quando eu passei isso pro presidente, ele foi muito solícito com isso, a gente teve a continuidade, e um tempo depois tu colhe o resultado. Então, eu penso isso já aconteceu também no profissional. Isso mais uma vez provou para mim mesmo, para minha consciência, que a gente estava certo. Sabe? O resultado já está aí e não vai parar com esse título só. Isso aqui foi apenas uma situação. Quando nós iniciamos esse processo em 2021, a gente sabia que ia ser muito difícil, porque nós pegamos as categorias de base totalmente descaracterizada. A gente sabe que o ciclo de uma base é de 1 a 5 anos, mas nós teríamos que iniciar. E o destino nos colocou numa final contra o Avaí, que nós acabamos perdendo nos pênaltis. E uma derrota nos pênaltis sempre é frustrante. Mas, acima de tudo, a gente ficou satisfeito com o resultado, porque era o início de um trabalho e a gente já tinha chegado numa final de um catarinense sub-20. Depois veio o ano passado. A gente sabe que é normal essas oscilações, a gente acabou caindo em casa para o Camboriú e acabamos não subindo, não disputando a Copa São Paulo Sub-20 e foi um pouco mais doído que até aquela final de 2021. Meu nome é Cauã, eu tenho 19 anos, sou natural aqui de Criciúma, estou no clube desde 2014, faz 9 anos já, e atualmente eu treino como profissional, passo a maior parte do tempo junto com os profissionais e perto de jogos, geralmente 2, 3 dias antes eu desço para fazer as partidas com o Sub-20. Ah, foi uma frustração muito grande, né? Pois nós tínhamos como principal objetivo a classificação para a Copa São Paulo, consequentemente depois ir para a final e buscar o título, mas que não aconteceu. Num jogo aqui que a gente foi muito infeliz, acabamos sofrendo 2 gols. O Criciúma, ele atualmente produz alguns ativos, ele possui alguns ativos. Quando assumimos o Criciúma, ele não tinha nenhum ativo. O que é que nós pensamos? Nós temos que pensar com a ótica do comprador, não com a ótica do vendedor. Se você fala em mercado, nós negociamos o Matheus com a Itália,
futebol italiano, um clube da primeira divisão do campeonato italiano. E as pessoas perguntam, por que não ascender ao profissional? Bem, o Criciúma é uma escola de formação e ele precisa ganhar visibilidade no mercado europeu, considerando que todos os países, e o futebol é uma monocultura mundial, todos os países gostariam de ter atletas na Inglaterra, na Espanha, na Itália ou Alemanha. Nesses países, preferencialmente. Se você for pensar somente em questão econômica, você poderia inserir aí a China e alguns outros países árabes. O Criciúma pensa em construir relação com a Europa. Todo país que pratica futebol gostaria de ter um atleta na Europa. Então, isso faz, se nós colocarmos um atleta da base que não tenha passado pelo profissional, o que vai acontecer? Nós seremos mais competitivos. Nós seguramos uma fração importante do direito econômico do atleta e passamos a construir um ativo. Imagine vocês, o Criciúma com 5, 6 ativos na Europa, com um nível de exposição muito alto. O que representará esses ativos na história do clube? Foi uma situação que a gente teve uma dificuldade bastante grande no passado. E quando tu tem isso, tu tem que tirar proveito da situação. E a gente começou com muitas reuniões, né, para identificar o que nós tínhamos feito, o que nós poderíamos melhorar, planejar toda a metodologia de trabalho, todas as funções, funcionários, cada um no seu setor, e planejar o ano de 2023. Nós tínhamos uma convicção muito forte que o nosso time ia chegar e ia ser campeão. Porque todo o trabalho que foi feito já de 2022 veio para o 23 já com uma base boa, né? Nós assumimos o time aí, praticamente não tinha nada na base, e fizemos um 22 razoável, né? Considerando-se bom, não foi o melhor porque não fomos campeão, não chegamos na Copa São Paulo. E esse ano nós fizemos o time forte e chegou na final e fomos campeão, né? Já tem uma vaga garantida na Taça São Paulo também. Realmente, quando a gente assumiu a base, ela estava em reconstrução, porque por causa da pandemia tinha parado, né? E depois ela veio voltando aos poucos. E de lá para cá só melhorou, a gente reestruturou tudo e demos continuidade do que já estava sendo feita, né? E hoje ela está, eu acredito, já num patamar muito alto, muito bom, e a tendência é melhorar cada vez mais. Na verdade, o planejamento ele foi moldado para nós fazermos uma grande competição, né? Um grande estadual sub-20. Nós sabíamos que o nível de competitividade tinha que ser ainda maior e bem maior. A gente sabia que o perfil de atletas que fôssemos trazer precisava ser realmente de atletas comprometidos com o clube e com o trabalho. Creio que a gente atingiu isso, né? Trouxemos jogadores que foram muito importantes na caminhada. Tivemos ali o crescimento e o amadurecimento de alguns outros atletas que foi fundamental, né, para que a gente alcançasse esse objetivo. Já no final de 2022, no início de 2023, nós nos reunimos na diretoria. Houveram algumas mudanças na base. Nós tínhamos uma pessoa muito experiente, que era o Guila. O Guila veio do Grêmio, tinha bastante know-how nesse processo. A gente resolveu manter o Gabriel, que era o nosso treinador do Sub-17. Foi guindado ao cargo de treinador do Sub-20, acredito que nós acertamos nesse processo. E começamos a pensar nessa questão de RH na base. O que, que é o RH? O RH são aquelas pessoas que têm capacitação, né, para atuar em determinadas funções. Então, a gente já partiu, depois de um ano e um pouquinho, 21, 22, para um processo de organização mais focado e em busca de jogadores com capacidade, com perfil, dentro daquilo que nós esperamos ver o Criciúma. Um futebol com jogadores rápidos, velozes, altos, fortes, é o que tem demandado muito hoje no,
no futebol mundial. Meu nome é Peterson Lopes Guilherme, mais conhecido como Pet, tenho 20 anos, sou nascido em 2003 e sou de São Paulo, capital, e eu fiz a minha base toda no São Paulo Futebol Clube. E aí no sub-20 eu fui pro Bahia. Lá eu fiquei 11 meses, depois tive a proposta de vir jogar no Criciúma e aceitei e tô aqui desde então. Eu cheguei no Criciúma em março e aí o pessoal me abraçou super bem. Logo de começo eu já fiz amizade com o pessoal que já estava aqui desde o começo do ano, com o pessoal que já tinha acabado de chegar também. Logo quando eu cheguei, eles me abraçaram bem no grupo, foram bem comunicativos. Eu fiquei sabendo também da campanha que fizeram ano passado. E aí, logo de começo, eu falei que o meu objetivo era chegar na final, meu objetivo era ser campeão. O objetivo sempre foi a vaga na Copinha, sempre foi ser campeão. Sou aqui de Criciúma mesmo, né? Sou de uma cidade próxima aqui de Jaguaruna. Faz muito tempo que eu já estou no clube, desde os meus 12 anos. Meu nome é Elietson Pereira de Souza, sou volante. Fui capitão do elenco do Criciúma no Sub-20. E estou aqui já desde 2014, se eu não me engano. Então eu já tenho uma história grande aqui no clube. Esse ano a nossa preparação para o título foi muito boa, né? Desde o primeiro instante, quando a gente chegou aqui na pré-temporada, a gente já notou que o grupo era diferente do ano passado. Dava para ver no olho de cada um que a gente queria mesmo, era esse objetivo, era ser campeão. Em todo momento a gente falava isso, pensava isso, conversava em grupo, conversava entre amigos ali também. Então a gente estava muito focado nesse objetivo. Meu nome é João Arthur Machado de Bânia, eu sou natural de Florianópolis. Eu tive uma passagem de 4 anos pelo Avaí, depois eu acabei indo para o profissional do Juventude de Araguá, onde eu fiz a minha estreia pelo profissional, pela Série D do Brasileiro. E ano passado eu acabei joguei no Catarinense Sub-20 pelo Juventude de Araguá, onde que eu joguei contra o Criciúma e onde que eu vim para cá, onde que eles gostaram de mim. Todo adversário que vinha jogar contra nós sentia dificuldade, né? Nosso time também estava bem entrosado, estava bem organizado em questão tática e física e técnica. A gente estava bem disposto a tudo, a gente tomava pouco gol e fazia gol pra caramba. E eu acho que o nosso time estava bem, mostrava muita dificuldade aos adversários, que nem a gente pegou um time grande como o Figueirense, fizemos 4-0, acho que o nosso time estava muito bem, entendeu? Meu nome é Eric Rian Garcia da Silva, sou de Inácio Martins, do Paraná. Vim do Irati, cheguei aqui em fevereiro e tenho 18 anos. Sou zagueiro, faço função de volante também, mas aqui eu tô como zagueiro mesmo. Quando eu cheguei aqui em fevereiro, fui muito bem acolhido, né? Muito bem recebido, me senti muito em casa. O grupo todo gente boa mesmo e graças a Deus eu fui bem acolhido e tô me sentindo em casa aqui agora. O Eric reside numa cidade chamada Inácio Martins, fica no sul do Paraná. É a cidade mais alta do Paraná, uma cidade de uma renda per capita muito baixa. Nós descobrimos o Eric lá, Inácio Martins, através do Irati, uma parceria que foi estabelecida com o Irati Esporte Clube, um dos clubes mais antigos do futebol paranaense. Então, quero dizer a vocês que o Wilson, na oportunidade, e o Guila foram até Irati e fizeram a prospecção de 2 atletas, né, que vieram para o Criciúma. Após a avaliação, um retornou e o Eric ficou conosco. E o Eric, ele acabou fazendo gol de empate no último jogo com a Bahia e foi o batedor do pênalti, quem fez o gol, o último gol de pênalti na ressacada, o gol do título, né? Então tudo isso, você começa a recordar, isso passa um filme, né? Como é que foi a montagem, né? Eu cito o caso do Eric, mas cada atleta que está no Criciúma, eles vêm de muitos rincões brasileiros. Assim como todos os anos, a gente tinha um objetivo muito claro de classificar para a Copa São Paulo, né? E, como falei, depois final e, consequentemente, o título. E desde o começo da temporada, a gente tinha um objetivo maior ainda, que era excluir essa imagem ruim que tinha ficado de nós de 2022, né? Que foi a eliminação para o Camboriú. Então, no começo do ano, teve muitas conversas para a gente fazer principalmente a torcida esquecer o que passou e ver a gente com outros olhos, né? Primeiramente, a gente teve muitas conversas para tentar excluir a imagem ruim que a gente teve em 2022, né? Conversas com psicóloga, porque, querendo ou não, tem que estar muito forte mentalmente, porque a eliminação aqui frustrou muita gente, né? Então tem que estar muito forte mentalmente. E conversas com o Gabriel mesmo, para
mudar o ano, é trabalhar mais forte para esse ano ser o nosso ano. E ainda bem que foi, né? A ideia de jogo, ela sempre contou com o apoio total dos atletas, né? A gente dividia muito essa questão de que forma nós poderíamos encaixar nossas ideias e ao mesmo tempo deixar todos os atletas muito confortáveis em campo, que dessa forma eles pudessem render tudo que poderiam, né? Então, eu vejo como futebol, né, um esporte que o atleta gosta de ter a posse da bola, gosta de jogar ofensivamente, mas para isso muitas vezes precisa se desgastar mais, precisa marcar melhor, precisa roubar a bola antes, precisa conseguir o tempo todo estar, né, ligado no jogo. Não é uma equipe e nunca foi uma equipe defensiva, né? O Criciúma Sub-20 sempre foi uma equipe que marcou o mais próximo do gol do adversário, que fez alguns gols roubando a bola muito perto do gol do adversário, contava com o apoio de todos os atacantes, por exemplo, para defender, e de todos os defensores para atacar. Uma equipe muito bem organizada, né? E eu vejo que acima disso é a união do grupo, né? Eu digo não só dos atletas, mas de todos os funcionários. Isso aí é, para mim, é fator número um para o sucesso. É o ambiente de trabalho. E quando tem um ambiente de trabalho, tem um amor pelo clube, e tu sabe que tu tem condição de lutar por aquilo que tu planeja, é questão de tempo. Isso tem mostrado. A gente não desistiu no ano passado, quando teve um insucesso. Se a vida fosse só de sucesso, de repente não teria graça, seria fácil para todo mundo. E para estar no futebol não é fácil. Tem que ter persistência, tem que ter resiliência e convicção naquilo que tu faz. E aí, com todos esses planejamentos que teve, principalmente, como eu falei, é a unidade, o ambiente, e aí é o dia a dia, né? O trabalho de cada um, a sinergia que acontece, é questão de tempo. Uma hora as coisas acontecem. E graças a Deus, para o Criciúma Esporte Clube, chegou o título do Sub-20 esse ano. Já passei pelo Criciúma, né? De 2016 até 2021. E recebi o convite de voltar novamente para o Criciúma, através do presidente Guedes, juntamente com o Wilson, coordenador geral do departamento de futebol. Fiquei muito feliz em retornar ao Criciúma, principalmente pelo momento que vive o clube, a nível de gestão, a nível de futebol. Eu acho que não poderia recusar, até porque é o maior clube de Santa Catarina e poderia dizer até do Brasil. Então foi um convite que eu fiquei muito feliz, porque amo e gosto muito do Criciúma, né? E tô aqui agora para tentar fazer o melhor para o crescimento do clube num todo e também do departamento de base. Então eu tive a oportunidade de ver o Sub-20, porque a gente jogou contra, né? Uma equipe muito competitiva, muito bem organizada, muito bem treinada e com atletas de extremamente de potencial e qualidade, né? Então, quando a gente recebeu o convite do presidente, eu já tinha uma noção da equipe, que era uma equipe muito competitiva e que tinha totais condições de chegar ao título do Campeonato Catarinense. A partir do momento que a gente garantiu a nossa vaga para as semifinais e assim para a Copa São Paulo, parece até mesmo que tirou um peso das nossas costas, né? Que como não tinha classificado no ano anterior para a Copa São Paulo, esse ano a gente conseguiu essa tão sonhada classificação, então tirou um peso. Isso foi muito importante para nós e nos deu tranquilidade para conseguir exercer o nosso trabalho da melhor forma possível, né? Para dar sequência no catarinense. Nosso grupo todo é bem treinado, né? A gente veio se preparando desde o começo do ano. E nossa zaga também é muito bem unida e com defensores muito bons. E a gente, durante os jogos, procurava dar a vida mesmo para não tomar os gols. E a gente teve poucos gols tomados durante o campeonato, né? E até o final do campeonato, acho que a gente foi a menos vazada, né? Se eu não me engano. Cara, capitão tem uma responsabilidade muito grande, né? É claro que dentro do nosso grupo, nem só eu como capitão, a gente tem vários líderes. Mas eu sou um capitão que cobro bastante, até porque eu busco sempre a vitória. Eu queria muito ser campeão, queria muito esse título. Então eu cobrava dos meninos direto, a gente conversava, eu tentava ajudar eles tanto dentro de campo como fora, perguntava se estava tudo certo, precisava de alguma coisa, para deixar sempre um clima bom, para que a gente pudesse chegar nos jogos e fazer o nosso melhor. A gente vem unido desde o começo do ano.
trabalhando forte, duro mesmo. E a gente sabia que a gente tinha só um objetivo, que era ser campeão, né? E a gente teve a classificação para a Copinha com antecedência, né? E para a semifinal também. E a gente foi preparado, a gente estava muito preparado desde o começo do ano. Nossa campanha nos pontos corridos foi muito boa, né? A gente teve apenas uma derrota que aconteceu lá contra o Barra, lá em Camboriú, que nem nós sabemos o que aconteceu. Foi aquele dia que tudo dá errado. Infelizmente, a gente veio perder lá, até de um resultado meio elástico. Mas fora disso, a gente fez uma campanha muito boa, com só uma derrota no campeonato. A gente entrava nos jogos já muito confiante. Era um time entrosado, que sabia como o companheiro queria a bola, sabia das coberturas. Então, a gente treinou muito durante o ano e deu tudo certo. Ah, desde o começo do campeonato, nosso primeiro objetivo era a classificação para a Copa São Paulo, né? Como o Gabriel sempre passou para nós. E depois que a gente classificou, que era o primeiro objetivo, a gente pensou somente no título, né? Que era o que a gente queria, que fazia 10 anos que o Criciúma não conquistava esse título. Então, acho que foi um dever cumprido, né? A gente veio aqui para conquistar e conseguimos. Olha, eu acredito isso aos recursos humanos que o Criciúma implementou, aos esforços financeiros que nós fizemos para ter a mínima qualidade, né, para nós voltarmos à hegemonia do futebol catarinense também no sub-20. Lembrando que nós há 10 anos não conquistávamos um título da categoria sub-20. Acredito a nossa diretoria, a executiva, as pessoas que estão envolvidas no processo, né? E é o nosso desejo, o foco, as estratégias que usamos, né? Tanto na captação, departamento médico, preparação física. Com todo respeito às demais equipes, nós entendemos que o Criciúma foi muito dominante no sub-20. Nós tínhamos uma equipe muito determinada, muito coesa, muito bem comandada. E a gente sabia que, desde o início, que o resultado seria esse. O que nós não gostaríamos que acontecesse seria aquilo que aconteceu ano passado, que nós tínhamos também uma equipe já bem competitiva e acabamos perdendo aqui num domingo de manhã a classificação no último minuto para o Camboriú. Então, com a classificação para as semifinais, a gente sabia que o Criciúma, classificando em segundo lugar, pegaria a Chapecoense, o primeiro jogo lá. Foi um jogo difícil. Aqui nós conseguimos ganhar por 1-0, também um jogo difícil. A gente sabia que a Chapecoense tem um bom time, mas mesmo assim a gente acreditava no potencial da nossa equipe. E como o Avaí terminou em primeiro lugar, ficava aquele fantasma: será que nós vamos pelo terceiro ano para mais uma final com o Avaí e não conseguiríamos o título? A nossa expectativa era grande, né? Teve jogos mata-mata e a gente tinha uma expectativa muito boa, assim, que a gente ia chegar na final realmente. Porque o time era bom, o time conjunto, o time unido, né? Então a gente tinha uma grande esperança que nós ia chegar na final e fomos para a final, né? Teve jogos difíceis contra Chapecó, mata-mata, aí chegou o Avaí. Então, na verdade, o clube está muito bem estruturado, a própria categoria sub-20 estava muito bem organizada. Eu acho que a categoria sub-20 é uma das melhores dos últimos anos, sem dúvida nenhuma. Muito bem montada pelo Wilson, pelo Guila, pelo departamento de base, através das comissões, né? O presidente me deu total liberdade, junto com o Wilson, para que nessa reta final de semifinal de competição e também final eu pudesse ajudar naquilo que a gente tem de experiência dentro da competição, né? Então a gente pode colaborar no dia a dia, na conversa com os atletas, no vestiário, no planejamento para o jogo, juntamente com o Wilson. Acho que isso foi muito bem planejado. Você não ganha uma competição só dentro de campo, ela tem que ser muito bem planejada fora. Isso foi muito bem feito. Eu creio que a regularidade do trabalho, ela se deve muito também pela forma que nós levamos os jogos. Desde a primeira fase, nós levamos cada jogo como uma decisão. Pedíamos essa atenção para os atletas, porque cada jogo, de fato, a gente sabia que faria muita diferença. E essa forma de levar as partidas nos
nos preparou muito bem para a fase final da competição. Posso começar pela Chapecoense. A gente sabia que a semifinal era dois confrontos muito difíceis, que ia ser decidido no detalhe, e realmente foi. A gente acabou empatando lá, um jogo extremamente difícil. Acabamos fazendo o jogo da volta em casa, conseguimos a vitória. Né? Dois jogos muito feito em detalhes, estrategicamente dentro do jogo, aquilo que foi planejado aconteceu. Né? Da mesma forma na final, né? A gente sabia que era dois jogos de 180 minutos, né? 90 o primeiro aqui, depois os outros 90 lá. O gol contra a Chapecoense na semifinal, que a gente ganhou de 1-0 e classificou para a final. Primeiramente, eu tinha em mente que queria jogar, mas eu fisicamente não estava bem para jogar, porque eu estava com dor de garganta, eu estava mal, e aí eu tomei injeção na semana do jogo. Durante o jogo também eu passei mal, durante o jogo eu tive febre, e mesmo com isso eu fui bem no jogo, fiz o gol e graças a Deus a gente conseguiu a classificação para a final. Por isso foi um jogo muito marcante para mim. O Adriano arrancou, ele chutou pro gol, aí bateu no adversário, a bola subiu para mim e eu fiz o gol. Os atletas, eles sabiam o tempo todo da necessidade da gente conquistar esse título. Eles sabiam da nossa grandeza, eles sabem do tempo que fazia que a equipe não conquistava um título sub-20. Com isso era normal e esperado que houvesse uma ansiedade, né? E essa ansiedade se mostrou no primeiro tempo aqui no jogo no Heriberto Rios, né? A gente não fez um bom primeiro tempo, em alguns momentos o Avaí teve mais próximo do gol, até conseguiu o seu gol. Mas a gente entendia e confiava muito que o potencial da nossa equipe era muito maior e que poderia reverter esse resultado, né? E assim foi, né? Um intervalo, a gente precisou passar a confiança para os atletas, ao mesmo tempo uma mensagem um pouco mais enérgica para que eles pudessem se acordar e desenvolver aquilo que eles conseguiam fazer. Contra o Avaí, eu acho que o empate aqui, primeiro tempo um pouco mais do Avaí, o segundo nosso, aqui no primeiro jogo, tivemos oportunidade, né? Acabamos que empatando o jogo e fomos decidir lá. Primeiro tempo aqui no Heriberto Wilson a gente não jogou bem, né? Foi um time bem aquém daquilo que a gente estava esperando. Alguns componentes podem ter influenciado no psicológico de alguns atletas ali. A gente melhorou no segundo tempo, onde equilibrou o jogo, buscou empate e poderíamos até ter saído com a vitória. Acredito que nosso primeiro tempo não foi um dos melhores da competição, mas o nosso time é um time muito, muito experiente, muito... É um time muito frio, assim, que sabe ver os momentos do jogo, né? Então, o momento que... Primeiro tempo, como falei, que a gente não foi tão bem. A gente soube sofrer. Momento que a gente tinha que se defender. Defendeu todo mundo junto. Um correu pelo outro. E segundo tempo, a gente conseguiu melhorar, né? Conseguiu ir pro vestiário, ter conversas com o Gabriel. Conseguiu ajustar alguns pontos que não estavam tão bons e conseguimos melhorar. No primeiro jogo, eu acho que a gente não fez o nosso jogo, a gente não fez um dos melhores jogos do campeonato, a gente sofreu bastante, até não conseguiu ficar com a posse da bola, talvez um pouco também seja da ansiedade, seja de não querer perder, porque sabia que tinha um segundo jogo. Então, acredito eu que no segundo tempo a gente ainda conseguiu melhorar, botamos o centroavante de referência lá, conseguiu segurar mais a bola, acho que no segundo tempo a gente foi muito bem. Foi um jogo, no primeiro tempo, achei que o nosso time deu um pouco a desligada, né? Acabamos tomando o gol no começo do jogo. Sem o tempo a gente voltou melhor, a gente voltou mais com personalidade para jogar e acabamos conseguindo o gol bem no começo do segundo tempo. E logo no início do segundo tempo nós buscamos o empate. Foi um segundo tempo que nós poderíamos ter virado o jogo, tivemos algumas oportunidades que durante a semana a gente revisou e ao mesmo tempo que a gente buscava repetir a forma que a gente teve essas oportunidades, a gente também trabalhou muito para corrigir a parte final, né? A finalização, para buscar o gol lá em Florianópolis que pudesse nos dar o título. Então, estrategicamente foi importante esse jogo para também nós estudarmos o adversário, né, e ver onde que nós poderíamos ter ali os caminhos para a nossa vitória lá em Florianópolis. No começo do segundo tempo ali teve um escanteio, né, na bola parada, consegui empatar o jogo, graças a Deus. E o gol que manteve a gente vivo, né, para a final. Então, tu sabe que nós tínhamos o primeiro objetivo, que era classificar entre os quatro, que daria uma vaga para a Copa São Paulo. Isso aí foi feito já antecipadamente. E a partir daí é quatro equipes fortes. Quatro equipes que todas elas têm condições de buscar o título.
E a responsabilidade ela aumenta porque faz muito tempo que não ganhava um título, né, de sub-20. E tu sabe que não dá para te planejar o resultado. Tu planeja um trabalho. Agora, como é que tu vai chegar na frente do gol, tu vai dizer que vai acertar o chute, vai acertar nos pênaltis, por exemplo. É momento. Foi uma semana de muito estudo, né? Foi uma semana que nós precisamos, no primeiro momento, descansar os atletas, porque, como eu falei, foi uma batalha aquele jogo, os atletas dispuseram de tudo que tinham da parte física, né? E isso requer alguns dias de descanso, não adianta a gente querer treinar um dia de pós-jogo, porque realmente isso é impossível fisicamente falando. Usamos esses dias de descanso também para estudar o adversário, para passar para os atletas algumas situações táticas, né? E isso foi importante. As falas eram o melhor possível, né? O Willy Edson, eu lembro de uma fala, o Willy Edson não só na final, mas todos os jogos, ele como capitão, ele sempre falava que não tinha motivação maior do que estar disputando uma final na ressacada, jogo grande, clássico. Essa é uma das principais falas assim, que eu lembro, que toca a gente, né? Porque ele é muito feliz nessa fala dele, porque, poxa, disputar uma final, clássico, jogo grande, realmente não tem motivação maior que isso, né? Posso citar uma palavra que eu falei que nos motivou bastante, porque um dia anterior, né, o Gabriel nos passou um vídeo que foi de todos os nossos familiares desejando boa sorte e falando conosco ali de todos os atletas que estavam lá. E vovó, mãe, pai, enfim, todos da família que puderam gravar o vídeo mandaram para nós, e com certeza foi algo que nos motivou mais ainda, né? Que nos deu um gás a mais de saber que eles estavam juntos, eles estavam torcendo com nós e estavam querendo tão quanto nós ser campeão. E aí, quando a gente foi fechar ali para ir pro campo, eu falei pros meninos, cara, que não tinha motivação maior do que ver a nossa família mandando vídeo para nós, torcendo para nós. E eu acho que todo mundo entendeu o recado e a gente se doou o máximo dentro de campo. A gente sabia da importância desse jogo, né? Até no hotel a gente teve mensagem de familiares, que emocionou muitos atletas e que, querendo ou não, também a gente, nosso time sabia da importância que era esse título pro Criciúma, que fazia 10 anos que não conquistava, né? E a única coisa que a gente falou que no vestiário, até falamos que a gente só saía de lá com o título. E isso foi certo, a gente só saiu de lá com o título. A gente tinha como estratégia, apesar deles ter ganhado o sorteio lá na escolha de campo ou bola, a gente tinha como estratégia atacar o primeiro tempo a favor do vento, para tentar fazer o placar. Não fomos felizes, não conseguimos, mas sabemos sofrer no segundo tempo, né? Que daí eles souberam usar o fator vento, fator casa, a favor deles. Mas conseguimos se defender muito bem e não sofrer gols, né? O jogo também muito truncado da volta, né? A gente sofreu um pouquinho no segundo tempo. Bola na trave deles e a gente sofrendo muito, mas graças a Deus conseguimos segurar o empate ali. Tem momentos do jogo que a gente vê assim que é o nosso dia, que nada vai passar, né? Um deles foi a primeira defesa de falta, que pegou na ponta dos dedos. Ali eu vi que eu tava bem, tava seguro, confiante, e que se fosse preciso ali eu dar minha vida para defender, eu iria dar. E outro momento assim do jogo também foi o chute no travessão aos 40 minutos, na trave, desculpa, aos 40 minutos. Ali também foi um, como é que eu posso te dizer, ali foi um momento assim que aí tive a certeza que a gente não ia tomar gol, que aquele título não ia escapar nas nossas mãos. Foi um jogo que nós viajamos sabendo que venceríamos, sempre tivemos a confiança que venceríamos a partida, que chegaríamos com o título de volta em casa, né? Isso foi passado para os atletas entre eles tinham essa confiança, né? Pelo que nós desenvolvemos nos treinos, mudamos um pouco a equipe, deixamos a equipe ainda mais ofensiva e mais intensa para buscar realmente surpreender o adversário, e isso funcionou muito bem no primeiro tempo, né? Tivemos algumas oportunidades de gol muito claras, poderíamos ter saído com a vitória no primeiro tempo, até daqui a pouco com uma margem de 2 gols, mas isso não aconteceu. Então, o intervalo, também passamos aí para os atletas muita energia, né? Passamos que seriam os 45 minutos mais importantes até aqui da carreira deles, né? Para que eles fizessem da forma mais concentrada, e eles fizeram. E eles foram muito bem nisso, né? Foram realmente assertivos naquilo que buscavam fazer, foram extremamente enérgicos e conseguiram, né, mesmo nos piores momentos do jogo, sustentar, equilibrar
e a partida acabou indo para os pênaltis de uma forma justa, né? Justa para o empate naquele segundo tempo. É assim, eu não peguei nenhum pênalti, mas eu estava muito confiante que se eu tivesse condições de pegar, eu iria ajudar a minha equipe. Ou que se eles errassem um pênalti, nós sairíamos campeão. Pela confiança que eu tenho nos nossos batedores e pelo que eu via no dia a dia de cada um que batia os pênaltis ali no treinamento. Né? Na decisão de pênaltis, né, a gente passou para os atletas a confiança, né? Pedimos algumas coisas para eles, a primeira coisa é manter dentro do possível, né? E a gente sabe que o pênalti é um momento ali de decisão que precisa existir um equilíbrio e essa é a parte difícil, né? Da parte técnica com a parte psicológica, né? O atleta precisa tecnicamente fazer a batida perfeita e ao mesmo tempo ter um equilíbrio emocional para que não seja afetado nesse momento de decisão. Treinamos muito. Um mês antes da decisão já estávamos treinando, buscando saber quem eram os melhores batedores, quem eram aqueles atletas que teriam a parte mental também mais tranquila para fazer as cobranças. E de minha parte foi passar ali essas dicas para eles, né, de tomar uma decisão e não mudar mais, né, aquilo que eles decidiram naquele momento que a gente fechou e oramos ali antes dos pênaltis, que eles, aquilo que eles tomassem como decisão eles não mudassem. Em nenhuma hipótese, né? E eu penso que fizeram bem isso, né? Conseguiram ter a capacidade de ter um aproveitamento de 100% nos pênaltis. Não, acho que quando eu sabia se um deles errasse, o nosso time era campeão. Porque eu tinha confiança em todos ali que estavam ali para cobrar os pênaltis, todos cinco iniciais que ia cobrar os pênaltis ali, eu sabia se um do Avaí errasse, a gente seria campeão dali. Eu não cobrei o pênalti, até porque na semana, né, a última semana ali do jogo eu não treinei, né? Eu fui treinar só no sábado porque eu tava com uma lesão na coxa, então eu acabei não treinando e não treinei pênaltis. Mas o nosso time, logo que foi pros pênaltis, estava muito confiante, até pelo como eu falei, a gente confia muito no nosso goleiro que é o Cauã, e os meninos também estavam muito confiantes, eles treinaram bastante durante a semana, estavam muito confiantes. O Gabriel só me chamou ali, a gente deu uma conversada ali, quem tava mais confiante, aí os cinco meninos que cobraram já falaram que queriam bater, e bateram muito bem e a gente conseguiu sair campeão. Eu tava muito confiante que a gente ia ser campeão, desde o começo do jogo, na verdade. Aí, quando foi pros pênaltis, eu tava muito leve, eu tenho certeza que também o time tava muito leve, confiante que a gente ia ser campeão, contando com o Cauã, goleiro, paredão, né? A gente fica confiante mesmo. E eu senti que o time tava leve, o pensamento do time tava leve, que a gente ia ser campeão e eu tinha certeza que eu ia fazer o gol, todo mundo ia fazer o gol. Tava todo mundo preparado, a gente treinou muito nos pênaltis. E quando eu tava indo pra bola, eu já sabia que eu ia fazer o gol. Já tava preparando a comemoração já. E ainda mais com a minha família na arquibancada, torcendo, ainda é uma motivação a mais. Já sabia que ia fazer o gol já. É claro que o treinador, nesse momento, fica numa ansiedade muito grande. Mas, ao mesmo tempo, naquele momento, a gente já não tem muito mais o que fazer, né? Tudo que nós poderíamos ter feito naquele momento, a gente já realizou nos treinos, a gente já passou para os atletas, a gente escolheu e convocou os batedores, a ordem que a gente entendia que fosse a melhor possível, né? Aquela corrente positiva, aquele pensamento positivo. Depois que cobrei o pênalti, foi uma sensação de alívio, né? De um sonho realizado, que foi... Calma aí, foi realizado não, um objetivo conquistado. Foi uma sensação de alívio, né, de a puta que pariu, meu Deus do céu. Essa parte é válida. Calma aí. Essa aí que vai para as pinks. Foi uma sensação, calma aí. Foi uma sensação de alívio, né, e de objetivo concluído. E tiramos o peso das costas, né, com certeza tudo que a gente queria era ser campeão, né. Depois que eu fiz o gol, eu me emocionei bastante. E no momento que a gente vê aquela última cobrança, passa realmente um filme na nossa cabeça, né? A minha primeira reação foi sentar no banco, não foi sair correndo, não foi sair comemorando. Eu sentei no banco para poder vislumbrar um pouquinho aquele momento, sabe? Para poder ver aqueles atletas, né, correndo, comissão técnica feliz, para aquilo que de alguma forma fizesse uma foto mental na minha cabeça que deixou um registro muito legal naquele momento, sabe? Depois disso, sim, daí sim fui comemorar, fui até a arquibancada onde estava minha esposa, pude dar um abraço nela, que sabe também muito bem o que a gente passou, né? Durante todo esse ano, o quanto a gente queria esse título, o quanto a gente queria colocar o nosso trabalho, o quanto a gente queria colocar a nossa cidade, o nosso clube no topo do estado, né?
E aquele foi um abraço assim de conquistamos. No momento do pênalti, do gol do Eric, eu me ajoelhei, eu caí no chão, comecei a chorar porque tirei um peso muito grande assim das minhas costas. Esse tempo que eu tô no Criciúma, olha, eu acho que foi o título assim que eu tinha mais ambição, tava com mais desejo de vencer. Pelo que a diretoria, pelo que presidência, enfim, pelo que todos fizeram por nós e por esse jejum de 10 anos que a Sub-20 não conquistava o título catarinense. Né? A comemoração do time foi como se tudo que a gente fez deu certo, né? Treinos, dois períodos, treinos na chuva, jogar machucado, tudo isso valeu a pena. Depois daquele momento desci, pude cumprimentar um a um a cada atleta, a cada membro de comissão, a cada pessoa que estava lá vestindo a nossa camisa, né? E é um momento muito especial, né? A homenagem dos atletas, né? Com aquele banho gelado, aquele banho de bebida isotônica, de água, de gelo, né? É um momento muito legal que eles fazem essa homenagem tocando o treinador, né? Para cima. Então foi um momento assim histórico para mim, um momento que eu vou guardar para o resto da minha vida, não só pelos registros, né? Fotográficos, os vídeos, mas principalmente na minha memória, né? Carinho que eu vou lembrar e vou ter esse dia sempre na minha história. Se nós tivéssemos perdido nos pênaltis, o trabalho não ia ser valorizado. E aí o que mudaria? Nada, porque o trabalho foi feito da mesma maneira. Só que eu acho que é Brasil e aí tu tem que ganhar para valer a pena. Então um pênalti vai definir um ano de trabalho. E aí a gente fica na expectativa, a gente sabe que é desse jeito, mesmo eu não concordando com isso, não vou concordar nunca, porque o que eu vejo em relação a trabalho é a continuidade, é o ano. É aquilo que tu fez, independente de tu ganhar ou não. Como é que foi esse processo? Quem que tu melhorou? O atleta que tu melhorou, que sabe cabecear melhor, que sabe chutar melhor. Então é muita coisa envolvida. Não é simples um resultado direto de bater um pênalti e a bola entrar ou não entrar para ser campeão. Sabe? Felizmente a gente precisava e tudo aconteceu, graças a Deus. Mas eu, independente de ter sido campeão ou não, no meu coração, na minha cabeça, o trabalho já tinha sido muito bem feito. Veja bem, a gente sabe da responsabilidade que é de trabalhar num grande clube que nem o Criciúma. E fazia tempo que a gente não ganhava e nessa categoria, né? Então a responsabilidade era de todos, né? Era da diretoria, era da comissão técnica, era dos atletas. Eu, pouco tempo, chegando no clube, uma semifinal e chegando numa final, sabia da minha responsabilidade também, porque a gente sabe que a torcida do Criciúma é uma torcida sensacional, uma torcida que incentiva e, ao mesmo tempo, cobra. O futebol é isso, né? A responsabilidade era muito grande e, quando a gente converteu o último gol com o Eric, a sensação foi muito, muito forte. A gente tira, né? Queira ou não queira, um peso das costas, porque a gente sabia da nossa responsabilidade de chegar num clube como o Criciúma e chegar novamente e chegar ganhando da forma que foi. Ficamos muito felizes. Eu acho que o mérito é totalmente da gestão, que foi feita de uma maneira muito positiva, da comissão técnica, que planejou muito bem isso, dos atletas e do Wilson, que soube fazer em vários momentos durante a competição, o controle dessa equipe, dos altos e baixos, saber onde que teria que subir um pouco a régua, né? Isso foi feito da melhor maneira possível e, graças a Deus, o título está no lugar que deveria estar, né? Que é no maior clube de Santa Catarina. Eu penso que a conquista do Sub-20 foi algo muito legal, até certo ponto emocionante. Eu estava em casa, estava vendo o jogo pelo aplicativo do celular. Sabia que o presidente Guedes tinha ido a Florianópolis dar apoio à comissão técnica. Toda a nossa equipe da base estava lá. Eu, infelizmente, não pude estar presente. Mas fiquei muito contente. Assim que terminou o jogo, liguei para o presidente Guedes. Ele é prova disso. E acredito que a gente se sente realizado por tudo aquilo que a gente tem feito aqui no Criciúma Esporte Clube, né? A gente conseguiu ser campeão catarinense profissional da Série A. Há 10 anos nós não conquistávamos esse título, conseguimos ser campeões
sub-20, que também há 10 anos não conquistávamos esse título. Ah, nós estávamos, infelizmente eu não pude ir lá, que tinha outro compromisso, nós estávamos na feira, né, a contabilidade não estava, estava participando da feira, e nós estávamos assistindo o jogo na televisão ali. E foi uma, assim, na hora ali, foi muita emoção, né, todo mundo estava na feira ali, nós gritemos, batemos nas paredes lá, todo mundo ficou olhando, entendeu? Então, assim, foi um momento muito, muito bom mesmo, e ver a festa da gurizada, assim, foi sensacional. Olha, o Criciúma é um clube formador. E claro que a gente precisa da base, precisa trabalhar muito a base, e isso aí o Guedes, o nosso presidente, sabe muito bem fazer, e fez um trabalho muito legal esse ano, desde quando ele entrou, um trabalho excelente, e ali estão os resultados, que tu vê que nós já fomos campeão do Sub-20, E o Sub-15 e o Sub-17 também estão no mesmo caminho. Fomos campeão, eu acho que isso é tudo mérito da diretoria em si, todo mundo que ajudou, todo mundo participou, jogadores, diretoria, os profissionais, treinador, preparador físico, toda a comissão. Então, de parabéns, o trabalho, acho que foi dada a resposta, que tinha gente que falava que o nosso time, a categoria de base não tinha nada, e tá a resposta, e fomos campeão 2023. Eu costumo dizer que um título desse tamanho, ele tem muitos responsáveis, né? Talvez o principal deles tenha sido o presidente Guedes, né? Desde o ano passado, quando nós tivemos esse revés importante, em nenhum momento ele titubeou, em nenhum momento ele perdeu a confiança, né? Eu fui chamado na sala dele e nós tivemos uma conversa extremamente assertiva da parte dele, né? Falando do nosso trabalho, né? A confiança que ele tinha no trabalho, que realmente a grande parte foi bem feita, mas que precisava de alguns ajustes e que ele tinha certeza que nós saberíamos fazer para esse ano. E essa conversa me marcou muito, né? Porque foi uma conversa num momento difícil, uma conversa de uma forma bem diferente do que a gente poderia esperar. E da parte diretiva, né? Tanto o Wilson quanto o Guila, que no início da competição estava aqui e ajudou a formar a equipe, né? A equipe foi formada realmente pela comissão técnica, pelo Wilson, pelo Guila, né? Principalmente vindo, trazendo jogadores de fora, o próprio Benevan também ajudou. Então foram pessoas que também tiveram um mérito muito grande nesse trabalho, né? O Wilson no dia a dia, fazendo os ajustes necessários. E no final, na fase final, tivemos a chegada do Serginho, que foi também importante, trazendo a sua experiência, trazendo aquela energia, né, de quem chega num local novo, fazendo observações, né, que daqui a pouco nós que estamos aqui há mais tempo poderíamos não enxergar, e quando chega uma pessoa nova, contribui com isso, né? A gente está muito feliz. Eu, de verdade, essa preparação para a final do campeonato e durante toda a trajetória foi a melhor que eu participei até hoje. O clube está investindo muito, estou acreditando muito. E isso dá uma confiança muito grande para quem trabalha nos departamentos e para os atletas também. Então, se eu aqui fosse ficar agora falando aqui de tudo que melhorou, eu ia ficar muito tempo. Porque realmente hoje o Criciúma no um todo, desde o profissional à base, está dando um banho, sabe? E a tendência é melhorar. E quanto tem essa credibilidade para trabalhar, essa confiança, as coisas dão certo. Humildade, gratidão, equilíbrio. Sempre, né? E agradecer a Deus aí por tudo que ele tem nos proporcionado, ao nosso presidente Guedes, à nossa diretoria, ao nosso torcedor que tem comparecido nos jogos, no jogo final aqui em grande número, por redes sociais. E o Criciúma é um só. O Criciúma, desde profissional até a categoria mais inferior que nós temos, é um só. Todos estão imbuídos em busca dos objetivos de crescimento. Olha, eu confesso a vocês que eu me emocionei. Talvez no jogo do Orlando Scarpelli eu tenha tido aqui no Criciúma, essa passagem pelo Criciúma, tem em torno de 37 anos, numa relação comercial, em alguns momentos como diretor do Criciúma, e nesse momento estando como presidente do clube, eu acredito que tenha sido uma das grandes emoções que eu senti no clube. Sentimento de dever cumprido, sentimento de um resgate daquilo que é o legítimo
ativo do clube. A base é o legítimo ativo do clube, né? Então, é aquilo que nós projetamos, nós botamos, levamos para o travesseiro da nossa cama, muitas vezes, né? O sonho de recolocar o Criciúma onde ele merece. Todo respeito ao Avaí, todo respeito aos clubes que participaram da competição, mas por tudo que o Criciúma investe, pela estrutura física, pela estrutura, repito, de recursos humanos, por todo o trabalho que nós fizemos em tão pouco tempo, colher resultados na base é algo inédito, né? É sabido que a devolução de um trabalho de base, ele tem reflexo a partir do quarto, quinto ano, né? E nós obtivemos resultados no ano e 7 meses. Eu estava muito emocionado no jogo, né? No final do jogo, e aquela medalha eu vou guardar com todo carinho, com todo amor. Tem um local cativo e nas medalhas que eu recebi por aí, aquela é uma medalha que eu guardo com muito carinho na minha casa. Muita emoção. Agradecer ao torcedor que confia no nosso trabalho. Agradecer à minha família, que eu, nesse período que estou no Criciúma, eu perdi 26 quilos, que não deixa de ser saudável também, né? Agradecer a Deus e dizer, reafirmar o meu compromisso com todos, de que nós vamos, quando deixarmos o Criciúma, ele vai ficar muito melhor, ele vai estar muito melhor. E também reafirmar que o Criciúma hoje já está muito melhor em todos os níveis, em todas as áreas. Que Deus continue abençoando esse clube, que é predestinado, palavra muito forte que se encontra no hino do Criciúma, e que quero dizer a vocês que o Criciúma está preparado para ascender a Série A do Campeonato Brasileiro. Com o estádio saneado, podendo utilizar 100% dos recursos advindos da televisão para investir no futebol, fazer uma equipe competitiva. O Criciúma está preparado no departamento médico, está preparado em todos os setores. O Criciúma, esse é o projeto nosso, né? Voltar para a Série A do Campeonato Brasileiro e voltar com muita saúde, com muita fertilidade.